Para você que deseja um ambiente aconchegante, agradável, para um almoço com a sua família ou então uma reunião de negócios, venha conhecer a Adega Dom Maximiliano. Eles servem de segunda a sexta um cardápio elaborado diariamente. Cardápio diferenciado para você. Buffet livre com saladas de entrada, carnes grelhadas, peixes grelhados, massas, sobremesas e muito mais. De segunda a sexta, das 11h30 às 14h. Durante o mês de julho, 5% de desconto para grupos acima de 5 pessoas. Ambiente agradável, aconchegante, sabores deliciosos para você. Venha aproveitar a Adega Dom Maximiliano.